O município da região leste foi premiado pelo Ministério da Saúde com o troféu Boas Práticas de Gestão. O prêmio é o reconhecimento do esforço em garantir um serviço de excelência na atenção primária à saúde, um dos pilares do Sistema Único de Saúde. A Maria das Graças tem 69 anos de idade. Vem ao posto regularmente para ver como anda a saúde. Eu vim consultar e fazer outros exames. E ele me deu agora, entreguei um e peguei o outro. A cidade de Coronel Fabriciano foi considerada pelo Ministério da Saúde destaque entre os municípios de grande porte que ofereceu bom atendimento nos serviços de atenção primária, ou seja, aqueles atendimentos feitos nas unidades básicas de saúde. Esta é a segunda vez consecutiva que o município é reconhecido pelo bom desempenho. A avaliação levou em conta o atendimento à gestante, a oferta de vacinas e o acompanhamento a pacientes com diabetes e hipertensão, entre outros indicadores. Esses indicadores, eles não vieram somente com uma pontuação, como números. A gente consegue hoje dar um atendimento de excelência à população. Vamos pegar aí um dos indicadores, que é a doença crônica, que a gente tem aí o diabético hipertenso. Muitas das vezes, esse diabético hipertenso não acessava a unidade de saúde. Hoje, né, com esse programa Previne Brasil, a gente conhece o paciente, que a gente precisa fazer busca e realmente consegue dar um atendimento com mais qualidade, com mais atenção. O ano passado, a Secretaria de Estado de Saúde investiu mais de R$ 3,3 milhões em Coronel Fabriciano na área da saúde. O município possui atualmente 5 equipes de atenção primária e atende uma população de mais de 12 mil habitantes. O número de cobertura aumenta quando somada a população atendida pelas equipes de saúde da família, mais de 93 mil pessoas. Eu estou aqui para falar um pouco dos dois municípios mineiros que foram premiados pelo bom desempenho na atenção primária à saúde. Essa premiação é muito importante porque demonstra que é possível alcançar patamares de excelência quando se fala de atenção primária à saúde. Sem contar que esses municípios, tão distintos um do outro, né? Falando no nosso estado de 853 municípios, eles podem se tornar modelos, né, de experiência exitosa a serem seguidos por nossos outros municípios do estado. Essa premiação também é muito importante, porque ela se torna um grande estímulo, né, aos gestores, aos profissionais de saúde desses municípios e dos serviços premiados. Nesta unidade de saúde estão cadastrados aproximadamente 7 mil pessoas que precisam do atendimento do Serviço Público de Saúde. Em média, são feitos até 100 atendimentos por dia, que impactam na diminuição do fluxo de pessoas nas unidades de urgência e emergência. A dona Maria descobriu ser hipertensa e diabética há vários anos e desde então faz o acompanhamento no posto de saúde. Todo cuidado faz parte de ter uma vida saudável. Toma insulina direitinho, né? Agora eu estou tomando remédio do coração também, entendeu? Faço tudo direitinho, se Deus, né? Dá tudo certo, né? Manter a saúde em dia é bom, né? Isso é, eu estou doida para viajar, ué, ó. Né? Então tem que estar bem mesmo. Não é? Ó, andar lá em cima. Quando você trabalha com promoção da saúde, quando você trabalha com a prevenção, o impacto não só financeiro, né? Mas o paciente, ele consegue ter uma qualidade de vida melhor, vive por muito mais anos. E é isso aí. A gente está aqui realmente com esse objetivo em Coronel Fabriciano. Cada vez mais fortalecer a atenção primária, fortalecer a promoção da saúde.